É com o senhor que eu trato sobre a venda da casa? Meu nome é Custódio, eu estou dando uma olhada aqui na região, vi a sua placa. Será que eu posso entrar para dar uma olhada? É meio escondido aqui, né? Mas até que eu gosto pela privacidade. A vizinhança também parece ser bem bacana. O senhor mora aqui faz tempo? Sim. Há muito tempo. O senhor aceita uma xícara de chá? Claro. Por que não? Nesse tempo frio, o chá até que vai bem. O senhor mora sozinho aqui? Não, não, senhor. Nossa, existe um anjo com meu nome. Eu tenho até uma oração. Senhor, seu chá. Obrigado. Bonita música. Estão pedindo quanto pela casa? Não é melhor o senhor conhecer a casa antes? Os quartos são lá em cima. E a cozinha é aqui. Claro, claro, o senhor tem razão. Mas antes eu queria só perguntar... O banheiro é ali. Obrigado, licença. Mas como é que o senhor sabia que eu ia perguntar do banheiro? O seu chá está esfriando, senhor. Senhor? Senhor? Ele não me disse nem o nome dele. Senhor? Alô, tem alguém aí? Hoje anoiteceu. Senhor? Pra onde ele foi? Senhor? Pô, cadê ele? Cadê meu carro? Porra, cadê meu carro? Pô, me enganaram. Roubaram meu carro. Abre.
Yeah. Levaram meu carro, porra! Abre! Abre! Abre, merda! Abre, porra! Tem alguém aí? Quem tá aí? Oi, menininha. Eu tô preso aqui, será que você pode me ajudar? Será que você pode chamar seu pai, alguém, pra abrir a porta pra mim? Você mora aqui? Você vai chamar seu pai? Ei, menina. Saiu e falou. Moço? Aqui não tem moço nenhum, só tem moça. Quer dizer, moça, eu não sou mais, né? Mas eu sou a única pessoa aqui. Não, tinha uma menina aqui. Aí eu pedi pra ela chamar os pais dela pra abrir a porta da rua pra eu sair. Aí ela ficou correndo de um lado pro outro. Eu não sei como você entrou e nem sei como vai sair. Mas eu preciso que saia do banheiro porque eu vou dar uma faxina na casa todinha que daqui a pouco chega o novo dono. Novo dono? Que novo dono? Eu vim aqui olhar a casa pra comprar ela. Tem uma placa ali fora dizendo que ela tá à venda. Olha aqui, ó. Essa menina do folheto, era ela que tava aqui. O senhor falou em moço do chá, é isso? É, ele me deu um chá. Já sei qual foi o chá que o senhor tomou. E esse é do bom, hein? É sério, a menina tava aqui falando as coisas que estão escritas aqui, repetindo. Moço, essa é a oração do anjo custódio, o anjo protetor das crianças. E essa é a Angélica, filha do antigo dono daqui.
Eu limpo essa casa há mais de 10 anos. Depois que ela desapareceu, ele mudou pro sul. Aí a vizinhança começou a divulgar esses panfletos aí, na esperança de que ela pudesse voltar um dia. Mas isso nunca aconteceu. Aí há 2 anos eu fiquei sabendo que ele foi encontrado enforcado. Triste, né? Mas... bom, eu preciso terminar aqui meus afazeres. Vou dar uma regadinha nas plantas. Dar aquele chazinho. Como é que eu pego um ônibus pra sair daqui? Meu carro foi roubado. Ué, aquele carro que tá ali na frente não é seu? Cada uma que me aparece, chá. Que loucura! Ai, chazinho! Chazinho! Chazinho pra vocês. Estão tão sequinhas, né? Ah, tá bom. Agora foi.